Santa Catarina, alô Araranguá. Santa Catarina hoje é nova. Na quinta-feira, 29, alô Guarujá, São Paulo. Guarujá, São Paulo, na quinta-feira é nós, hein? Na sexta-feira eu estou de volta a Pipa. Pipa no Rio Grande do Norte com o meu caro Tomate. Todo mundo de branco em Pipa. No sábado, Réveillon, 7 da noite em Salvador. E depois nós vamos para Maceió, Réveillon Celebration. E no domingo, ingressos esgotados na P12, em Jurerê, Florianópolis. E também, nosso primeiro show no domingo vai ser em Jurerê, na P12. E depois a gente vai para o Balneário de Camboriú. São dois shows no domingo também. Na segunda-feira é lazer. Na segunda-feira é descanso. Valeu, galera.